Olá, povo bom. Estamos aqui no meio do sertão aqui. E aqui uma árvore bem interessante aqui que já está toda verdinha, que é a emburana de abelha. É umburana, mas aqui no sertão nós chamamos de emburana. Então, emburana de abelha. Olha só como tá linda aqui. Toda verde. Aqui nós temos um ninho de passarinho aqui, né? Um ninho de catapirra. Fica tudo bonito. E aqui bem na frente aqui nós temos outra emburana, só que não é a emburana de abelha, é a emburana de cheiro.